to film it? Pessoal, isso aqui é um equipamento de usinagem, né, retífica do disco de freio no lugar. Ela corta o disco de freio, faz aí o corte com o disco montado do carro. Simplesmente fantástica essa máquina. Eu tenho muita vontade de levar uma dessa para o Brasil. Só que não é nada compacta, né? Mas assim, é leve, bem mais leve do que as máquinas comuns. Vem com vários adaptadores e é bem interessante esse tipo de equipamento. No Brasil, um equipamento desse custa 15 mil reais e não chega perto desse equipamento.